Parlamento de Moris honar Consejo Nacional. Consejo Nacional nese makari nene itabeledian kata untayat makari. Untayat makari nese nese kriya organ ila organ konsultivo se area legislativa ninian. Nes itabeledian nese kata kenawa ben Laos Parlamento in si. Nese organ ila organ konsultivo ya area legislativa ba ONU ninian. Itamba iha altura nabai itabeledian kata governo de transición das Nações Unidas. Esse Conselho Nacional, a Assembleia Constituinte. Quando falo a Constituição, né, a mim bara quase a maior parte, mas nessa mãe, nessa inexperiente. Inexperiente, teve até pessoa ter conhecimento quando a lei ou em cima discute, a mim inexperiente, teve até pessoa. No momento de eu ir a tour, ir a equipa ir a Nebeca atuar com os direitos e deveres dos cidadãos. Né? O apoio, contribuição, sim, comunidade internacional. País outro outro haru kanina representantes mai ne para tot bele contribui sen puntos de vista sen opiniões para to insama Constituição Timor Leste nessa Constituição de ne que democrático te teves. E quando a Assembleia Constituinte depois da prova de a Constituição e a 22 de março de 2001 ter Constituição na Bema que a prova que ataque se transforma, a Assembleia Constituinte se transforma amba naquela amba Parlamento Nacional com 88 deputados, mesmo que mais russe a Assembleia Constituinte. Timor-Leste is a young country and at the time of the restoration of independence many things had to start from scratch. That includes the parliament. There was no long parliamentary tradition in the past in Timor-Leste, and the parliament had to be built up as one of the most important pillars of the state. UNDP got involved because it's one of the most experienced UN agencies in relation to supporting parliaments across the world. And we started this project in 2003. Os primeiros anos, com certeza, que precisa apoio internacional. E nesse aspecto, a ONU, através de nenhum organismos especializados, nomeadamente o PNUD, apoia o Parlamento Nacional. Se ele for, portanto, além de for apoio para a BLI, a assessoria especializada, ou jurídica, ou técnica, para o Parlamento Nacional. E a democracia, e os regimes democráticos, o Parlamento e a CNAR, bote teves. Então, o Parlamento que representa o povo. O Parlamento é o coração da democracia. O Parlamento, né, né? Nesse órgão de soberania da NB que tem que ir na presença na IA para ter bele equilíbrio poder, para ter o balanço entre poder todo, né? Poder executivo, legislativo ou adjudicativo. Ida que é na CNAR, e quando ida que é na CNAR, né, tem a separação de poderes, e a separação de poderes, mas e a interdependência de poderes. Para bele Hamoto, bele fute estar no Timorense, fute e tem o povo. Parlamento na CNAR e a CNAR específico tolo. Primeiro, né, representa o povo, a tohalo decisão política com o povo de Moris. Obrigação de votar na quando a fute decisão política, tem que for Moris para estar. Responde para Emma Hototo na minha lei. Depois, na decisões políticas na minha saída, tem que sair para lei, resoluções ou decreto. Primeiro, se rebola proposta de lei, nebe mais justo governo, a tome mais a Parlamento Nacional, tamais né, nia sei bato submete ba ia presidente do Parlamento. E anba se rexe agenda para a tumba plenária. E a plenária mak se rexe halo iniciativas para que lei né, ou proposta de lei, ou projeto de lei né, sei ba fali a comissões relevantes. Depois, haruka fila fali ba se halo, redação final, mak foi presidente assina hanesa decreto. A decreto parlamento ne haruka ba presidente da república ato promulga. Quando o presidente promulga não, sai vai a publica e a diário do governo e nem sai lei. Canal de selo e terceiro maga
nem fiscaliza. Governo executa o dia que lá em relação ao boat nebe que programado tinha o plano anual nebe que o governo apresenta ao Parlamento Nacional. Parlamento Nacional, ter constituição? Estruturalmente, né, há 65 pessoas, né, eleitos por vontade do povo, direto e secreto. Feito 25, mais 40. E 65 membros, né, mas falei, né, se divide conforme partidos, né, bancadas parlamentares, de acordo com partidos políticos, né, competem a eleição. Se der uma ideia, dá cá. A cargo de deputado e regras, né? Então, isso é baseado na lei eleitoral ou lei dos partidos políticos. Portanto, mas o Parlamento Nacional, né, através de uma lista fechada, né, que apresenta a Rússia, partidos e a raça. The parliament in Timor-Leste has achieved a lot over the years. There are many great results to look back on. Together, we have worked with parliament, supporting their work to create this important national institution. Para consolidar parlamentar, né, tem seria boa trua, né. Instituição parlamento nesse estado nenhum tem seria condição prima. Para deputado ser ele exerce ser na função tuir ser nem mandato. Partido político na be haruka deputado ser mai tem ser baseava princípio da be estafeta de liderança, né, mas tem que haremos ba boti da memória institucional. Parlamento nem regimento tem ser be zero de dia que be relações entre partidos políticos nem membros ser na be halo parte na be compõe parlamento e de nem sabe. Se o regimento consegue zerar relações entre membros do parlamento e o parlamento, então o parlamento funciona lá dentro. Há uma boa ideia de que dia a dia que teve, não é que acontece, não é uma consolidação de ideias. Nem há um impasse de que dia que teve, não é que está retando no parlamento nacional, quanto à política da decisão. Quando há uma ideia de que o interesse nacional é uma rota, tem que ir na ideia, tem que ir lá, ou há uma ideia. O parlamento needs to continue as it has done, to develop its capacity to take part in this national dialogue through existing modalities and also by looking for new ways of establishing a national dialogue. Parlamento Nacional in the future is always Hanoi in NCB. If Hanoi is dead, then Hanoi is dead, then Hanoi is dead, then Hanoi is dead. Mas vê lá os Hanoi Date, mas o processo não é que desde 2002 estou agora da DAO, né? E no gráfico não sai. E na estrutura toma, que não é que dia enquanto a gente vê órgão de soberania não é que funciona. Portanto, isso é que tem que ter representação, não é que dia que liona. Em termos de atendimento, os serviços de apoio, os secretariados-geral do Parlamento de Nian. Tenho funcionários, Sira, nós temos que preparar. Forma a para bele for apoio técnico especializado para bele for apoio de qualidade para deputado Siri para o parlamento. Para depois o para o parlamento em si mos bele ia na cloque ba e tinha povo nem mesmo aquele deputado Siri para bele reta conhecimento, comunicação entre deputados e eleitores. The Secretariat of the Parliament is important to make it function. UNDP has worked with the Parliament for capacity building. And we have seen the last couple of years how Parliament has taken a very active role in oversight of the budget preparation process and the budget implementation process. It's important also for a Parliament to engage with the public. And the parliament has developed its capacity to reach out to the public, to have a dialogue with the public, also with the support of UNDP. So the institution be bele for apoio makasliam UNDP. Bele mos itenia parlamentu k
queria falar com isso um selo, lá bem depende de para itenia compad, itenia be parceiro selo se UNDP, mas belemos que com isso um selo para bele for apoio para deputado se nem canar para sair de glutão. Parlamento Nacional, tudo em estrutura, na lei, law FAP, lei organização, funcionamento, administração, nené, até na estrutura mais ou menos completo 11 divisões e 3 direções. Mas bem, em Abalo, por exemplo, nessa GAPA, Gabinete de Análise e Pesquisa. Eu sou Zélia Maria Fátima da Costa, ao serviço do Parlamento Nacional, começa a Tina Nualona. Ao serviço Hanessa analista orçamento, a análise com o orçamento geral do Estado. E agora da DAM, o serviço foi apoio e a comissão C, comissão IDNB, que reeliu para finanças públicas. A formação Siranene, o centro ajuda do Amini Serviço, a Tunune, o Debele ajuda o deputado Sirani Serviço, o Debele ralo discussão IDNB que dia. Você ainda uluk la rundia hadia e consolidação na maquinaria. E a primeira legislatura, segunda legislatura, o outro precisa a tradução. Mas a partir da segunda legislatura, a terceira legislatura, vou ter a tradução, né? Gastos uma tradução, menos ora também. E investimento e a formação da língua portuguesa, e tu ano, mas bem consolidado o diácono. Raoni Naran, Zaimito Ribeiro Gonçalves. Ao serviço é a divisão Narandirat, divisão de redação, audiovisual, transcrição, no documentação. Parlamento Nacional, serviço a mútuo com PNUD, UNDP, Sira, Halo Cooperação a mútuo, recruta a mim, nudar redator, transcritor, ba Parlamento Nacional. Ho tulung hoje UNDP, ka PNUD, a mim, retang assessor internacional, hoje Assembleia da República. Di halau formasaun, fo formasaun ba ami, durante tinang ida ni larang. Abe, servisen be halau hene, surah ho formasaun ho tu tinang ruwauna. Debat siran be halau plenari mak ikusmai ami halau transkripsaun. Ka transkribe fali, ho di halau ba dokumentu no sai hanesan jurnal Parlamento Nasional nian. Hau naran Selina de Jesus, o serviço de parlamento né, começa a ir atina em 2001. E agora dá com o serviço e a divisão biblioteca no arquivo. Arquivo todo se vai a mim. Né, arquivo, né, agora se sai arquivo histórico Parlamento Nacional. Né. Tamba, se ita lá ir arquivo, ita lá ir história. Eu sou o Abílio Bernardo Caldas, o serviço de parlamento Tinang Limaona, iha Departamento Tecnologia de Informação e Comunicação. A minha plano estratégico 2010 to 2014, a minha envolveu na sistema de desenvolvimento de aplicação WALU, portal, e depois sistema integrado para gestão, nebe tama ba patrimônio, logística frotas, controlo de veículos nia, como sistema de recursos humanos. Agora, parte da informática, a minha envolve conaba e-mail interno ou externo nia ou a minha intranet e daí para ele facilita internamente o deputado ser data ser nia documento ser né e bawen a minha nung a implementa sistema rua da nebe mais importante teus sistema de informação parlamentar né para deputado ser e mos sistema processo legislativo a tabela sai transparência contabilidade e by a cidadão ser por a o processo de democratização em parlamento ou em lorong e te envolve ali com a ba tecnologias. The country itself has had many achievements and has made a lot of progress for stability and development. But there are still many opportunities to make use of and still many challenges to take on for the country as a whole.
And the parliament is an important part of that process. Parlamento tem que manter relações profissionais com instituições que têm apoio ao parlamento a desenvolver a democracia parlamentar. Tem que continuar a capacitação para os deputados. Tuir, saída do parlamento é importante e urgente ou prioridade a tu halau ba ya deputado sira parlamento e futuro maine deputado sira ne sai deputado ida profissional deputado político e profissional então a torre na ba parlamento se unha teme ne condições a na ve que a tu apoio vai ne tem que preparar rua agora e ta cria uma condição adequada ida para que bele e ta moço parlamento ida que sólido bele alcança a democracia ida que dia que a nação ida for com paz nebe tabelata ter uma paz duradoura ba Timor Leste para bele povo sira bele moris tuir minha be ida de capacidade e a nação de nela povo próspero e feliz. Hane ba itne sitan sira exige na fatem ba parlamento nacional para bela hadian para bela halbua tot be ma importante bela for respostas ba necessidades interesse povo minha interesse estado minha importante a minha mehine atu e me jovens bela competente liwami bela dia que liwami e halo dia que liu do que o Guatemala agora dá a minha aula.